E o mundo da bola realmente é uma caixinha de surpresas e ultimamente a gente está vendo na Liga Árabe gigantes do futebol mundial chegando por lá. Isso porque atrás disso tudo existem os sheiks, os caras da grana que são bilionários ou até mesmo trilionários. Só que ultimamente teve uma treta bizarra por lá, porque eram grandes três sheiks. Um trouxe o Neymar, o outro já tinha trago o Cristiano Ronaldo. E esse terceiro sheik queria porque queria o Messi, que acabou indo pra MLS. E ele ficou pistolaço com isso, não aceitou, abandonou o investimento que ele tinha lá na Liga Árabe e decidiu embarcar no avião e parar aqui em Itaquera para investir no Corinthians e transformar o Timão na maior SAF do planeta bola. E com muito, muito dinheiro no bolso, ele só exigiu uma coisa: eu quero destruir a Liga Árabe. E por isso, vamos contratar só gigantes europeus que foram jogar por lá e vamos trazer aqui pro Corinthians para tentar conquistar Copa do Brasil, Brasileiro, Libertadores, Mundial, o que tiver pela frente. Mas será que isso vai dar certo? É o que a gente vai ver em mais um Investindo do canal, dessa vez totalmente diferente. Desce o cacete no like, se inscreve se é novo, ativa o sininho, me siga no Instagram, Geração Gamer 2 e 3, meus outros canais aqui no YouTube. E se curte conteúdo e quer me apoiar, vire membro agora mesmo. Em breve a gente vai ter conteúdo exclusivo pros membros. O Sheik é até maneiro, velho. Acabou deixando e manteve Luxemburgo no comando. E a questão da grana, não se preocupe, são 43 bilhões. Então dinheiro não será o problema. Agora tem que ver se os caras vão querer jogar aqui também. Karim Benzema tá aí no Al-Ittihad da França. Ele é francês, aliás, né? E 34 anos de idade, tá com 91 de over. Na verdade, eu acho que tá com 35, né? Vamos dar 213 milhões e um salário pra ele, cara, tem que caprichar, mais de 120 milhões. Momento que eu tô gravando, o Salah tá sendo pretendido por lá, não sei se ele aceitou, mas mesmo se não, a gente vai negociar com o cara a si mesmo, acreditando que ele já foi cogitado, então um dia ele pode jogar. Vamos dar quase 1 bilhão pelo cara, pagando a multa rescisória, e vamos dar 101 de salário, com vários bônus. Aí o adulto Ney, nem a pau que a gente deixaria ele de fora. Tá com 81 de over, 31 anos de idade. 89 de over e vale aí uma multa de 1 bilhão e 300 milhões. O salário até que não é o maior dos times, mas ele vai gastar uma grana pro Sheik. Apesar de termos o Benzema, é óbvio que a gente precisa ter elenco. E o Cristiano vem para ser titular, saindo lá do Al-Nassr. Vamos pagar a multa, 2 anos de contrato, sempre 84 milhões de salário. Vamos ver se ele se aposenta no Corinthians. Ainda no Al-Nassr temos mais um cara para jogar na ponta. Por enquanto a gente só tá buscando atacante, né? Vai dar uma mistura louca. E o Sadio Mané pode ser uma boa. Já paguei 1 bilhão 250 milhões a multa recebida. Decisória, 90 de salário mais bônus. A diretoria já conversa com o Luxemburgo e fala: mano, deixa o Yuri Alberto embora porque a gente já tem muito atacante. E se liga que o Neymar já tá chegando ali, o Sheik é o presidente do Corinthians agora, né? Ele que manda em tudo. Neymar e companhia, os 5 aceitaram a nossa proposta. Neymar ficou maneiro com a camisa do Timão. Se liga como tá a formação por enquanto: o Cristiano centroavante, o Mané tá lá mais pra esquerda, o Salah na direita, Neymar e Renato Augusto como meia atacantes. Olha que a gente tem o Benzema no banco. Buscar uns meio campo aí, maneiro, hein? Tá ligado que o Fabinho tá no Al-Ittihad. Ele gostaria de jogar no Corinthians, então só pagamos 400 milhões e um salário de 42 milhões. O Mahrez está jogando no Al-Ahly Saudi e ele é uma boa para ser reserva, de repente, do Salah. Se o Salah não for na verdade, pelo menos a gente está buscando um ponta de verdade que está na Liga Árabe. Para fechar os volantes ali com o Fabinho, olha só o Kanté, moleque. Vamos que vamos, mais um do Al-Ittihad. Com ele pagamos a multa de quase 400 milhões e damos um salário de 56 mais bônus. Koulibaly no Al-Hilal é um zagueiraço. 2 anos de contrato, 400 milhões aí a multa e 41 de salário.
Ainda no Al Ittihad, mais um cara pro meio-campo, hein, caras? É o Savic. 481 milhões, mais bônus de tudo quanto é tipo e o menor salário de todos até agora. 12 milhões. Mais um pro meio-campo, o Pjanic, cara. Tá no time do Sar já. Mas ele é só daqui a pouco porque já contratamos 5. Contratando esses 5, ainda temos 36 bilhões. E de quebra, ganhamos a International Champions Cup, aquele torneio de pré-temporada e de forma invicta, 100%. E olha só que maneiro esse uniforme do Corinthians. Tá chegando ali o Kanté, dessa vez sendo apresentado no CT do Timão. E o Sheik, ó, já tá ligando pra mais alguém pedindo mais e mais dinheiro pra contratar mais reforços. Não para. Formação agora já tem ali o meio campo completo com o Neymar, o Fabinho e o Kanté. Tem o Mané na direita, na esquerda, o Salah na direita, Cristiano de centroavante. Vale lembrar que eu acho que o Salah vai acabar indo pra Liga Árabe no momento que eu tô gravando, mas também temos o Mahrez aí no banco e o Benzema, além do Savic. E olha só, na defesa já temos o Koulibaly. Vamos lá pegar então o Pjanic para ter mais um reforço ali pro meio campo e vamos dar para ele 246 milhões com 2 anos de contrato. Ele já quer aceitar jogar no Corinthians. Alex Telles também foi pra Liga Árabe. Aqui ele ainda tava aparecendo no Sevilha, não sei o motivo, mas já vamos contratar ele pro time para ser o nosso latera. Pegar um zagueiro brasileiro também para fechar ali com o Koulibaly e o Ibanez. Multa de 113 milhões e 19 de salário. Sei que já temos muitos centroavantes, mas vamos pegar também o Firmino. E ele tá baratinho? Tá nada, cara. Multa de 380 milhões. Vamos dar 25 de salário. Galera sabe que ele queria jogar um dia no Corinthians. Aí a gente já tá antecipando. Vou pegar também o goleiro Bono, que assinou recentemente, né, velho? Vai ser o nosso paredão, deixando o Cássio no banco. Se bem que temos aí o Mendy também, que é um goleiraço, né, velho? Vale a pena contratar ele. A gente já contratou o Bono, deixa o Mendy pra próxima. Os 5 aceitaram também, rapaziada, e já estão sendo apresentados pro Timão. O time ficou formado aí com 96, cara, de espírito de equipe, com o Cristiano de capitão. E olha, tá, mano, tá maneiro a defesa. Só o Fagner, que é o único jogador do Corinthians que permanece, porque eu não achei nenhum lateral direito que foi pra Arábia Saudita, que era um grande craque na Europa. Mas também por garantia, vamos contratar o Mendy pro gol e botar o Bono no banco. Mendy tem 85 de over contra 80 do Bono. É o seguinte, né, manos? Eu tô ligado que tem vários outros jogadores aí que foram pra Arábia Saudita, muitos outros nomes, mas a gente já fecha por aqui. O time já tá completo. Só pra mostrar que a gente não vai deixar ninguém que não seja da Arábia, vamos botar o Fagner no banco e infelizmente vou ter que botar alguém improvisado ali pra jogar no lugar dele. E vamos meter o Pjanic, que tá... Não, mano, olha, o Savic, 75 de over, ele pode fazer essa lateral direita. Último dia da janela aí, o Mendy chegou e só um dado curioso, a gente gastou quase 8 bilhões pra montar esse time. Vamos simular agora toda a temporada, caso o time chegue à final da Libertadores, a gente vai jogar. Se chegar no Mundial também na final, vamos jogar e bora ver o que vai acontecer. Copa do Brasil já simulamos e olha só, 10-0 na segunda fase para cima da Ponte Preta e passamos na terceira fase com 3-0 no agregado para cima do Coxa. Chegando às quartas de final, duelo contra o Inter, 8-3. Semifinais, 4-0 para cima do Galo e decisão contra o Fluminense. Tem título com Cristiano Ronaldo levantando essa taça da Copa do Brasil. O Timão venceu a decisão nos dois jogos com 3-1 no agregado. E agora vamos conferir a situação no Campeonato Brasileiro. Só que antes, a artilharia da Copa do Brasil com 12 gols, o dobro do Cano, foi o Cristiano Ronaldo. Que, aliás, foi o jogador do torneio. E o Kanté foi o líder de assistências com o Vanderlei, o melhor treinador. Kantezinho deu 5 passes para gol.
Prêmio de melhor jogador do futebol europeu foi pro De Bruyne. A decisão do Campeonato Brasileiro é uma final contra o Palmeiras. Se o Corinthians vencer, ele se consagra aí o campeão dos campeões. Além do gol que decidiu, Cristiano levanta mais uma taça. International Champions Cup, Copa do Brasil e agora Campeonato Brasileiro com uma boa antecedência. Detalhe que indicados ao melhor do mundo do Corinthians de 10, 8 estão aí na tentativa de ser o The Best. Corinthians terminou com 100% de aproveitamento, falta um jogo, é verdade, mas a gente não vai perder, atropelou todo mundo. E na artilharia também foi um massacre e os 4 melhores são do Corinthians. Mané artilheiro, Cristiano 21, Neymar 17, o Mahrez também, e é isso aí, cara. Vale lembrar que assistências também, Cantezinho e Neymar, ambos com 19. No Mundial de Clubes já tem garantido o Al Sadd e o Real Madrid. Será que a gente tá lá nessa disputa se ganhar a Liberta? Que, aliás, o Corinthians terminou o primeiro grupo, o grupo 5, aliás, com 100% de aproveitamento. Fases eliminatórias 9-5 para cima do Independente Del Valle. Quartas de final 2-0 agregado para cima do Palmeiras. Semifinais, perdeu o primeiro jogo para o Flamengo, a única derrota até agora, mas virou segundo 2-1, está na decisão contra o Colo-Colo do Chile. E é para lá que a gente vai. Decisão em campo neutro no El Monumental, estádio do River Plate. E olha só que linda essa taça. Bola sobrando aí pro Alex Telles. Ele tem o domínio. Vamos lá, Corinthians. Aí o Kanté pro Mané. Tem passagem boa, bola pro Alex Telles. Linha de fundo. Caprichou, olha a bola. Tem gol. Gol do Corinthians. Cristiano Ronaldo. É o gol do Corinthians. Só 1-0. Bola pro Kanté. Vamos trabalhar, Cristiano, já achou ali o Neizinho, Neizinho recebe, bate, rebate, boa tabela, já meteu na frente pro Mahrez, vai fazer, dominou, olhou, rolou pra trás, o goleiro pega, olha o gol contra, duas chances de gol contra, o goleiro pegou as duas. Vamos lá, na passada pro Savic, já ameaça, segura, toca, é pro Mahrez, devolveu no Kanté, dele pro Neizinho, vem chumbo grosso na trave, bola colocada de qualidade, pai. Só vamos, hein, Papai Cris, segundo tempo, o time do Colo-Colo se mandou, se demandou pro ataque, aqui o Neizinho segura, vem de tabelinha de novo, Savic, dele pro Robozão, já prepara, vem chumbo grosso, espalma o goleiro. Neymar na cobrança, vem batendo ela com curva, sobe o Mahrez, bola no Alex Telles, dominou, tocou, Fabinho, daí Fabinho, quase. Kanté vem carregando, marcação só encosta, ele já viu ali o tapa pro chute do Mahrez, golaço moleque, 2-0 no placar, pra ir praticamente garantindo o título da Liberta. Gol do Corinthians! Aí ele sai de frente, vamos lá fazer o pênalti, não dá chance pra eles meterem o gol, mas a gente vai ter um jogador expulso. Tá de vermelhaço o Ibanez. E é pênalti com lesão pra cima do atacante. Pegamos sem dó, né, velho? Foi o Koulibaly, cara. Koulibaly. Meu amigo, vamos pegar esse pênalti. Eita! Juiz deu falta. E, mano, foi falta? Cara, foi, ó lá. Ele tocou antes. Então não é pênalti realmente, não. Bola ali tava quase na área. Vem bola ali pra eles tentarem voltar pro jogo. Bateu na barreira. Nos safamos, mano, com aquela expulsão. Vai lá, Fabinho, de novo. Recupera, tenta mandar. O Colo-Colo agora aproveita um jogador a mais. Só que o nosso time é muito mais forte e vai aproveitar esse contra-ataque. Boa bola. Já dominou. O Mahrez mete um bolão pro Kanté. Ele vai chegar, ele dispara. Ele vem na boa. O Neizinho tá pedindo bola pro Ney pra fazer. Cara, não chegou, velho. Neymar até fez o movimento do chute. Pode acabar, juizão. Pode acabar, não. Deixa mais um ataque. Fim de papo. Conquistamos a Libertadores da América.
Estão jogando Luxemburgo lá pra cima pra comemorar. E Koulibaly, dessa vez é quem levanta a taça. Apesar de ser expulso, ele voltou, cara. Ele voltou e levantou a taça. E agora sim, anunciado ali os melhores do Campeonato Brasileiro, a gente realmente ficou com 100%. Eita, mano! 6 jogadores do Corinthians, Mané, Cristiano, Neymar, Fabinho, Savic e o Kanté. E o Mbappé levou o prêmio de melhor jogador do mundo, o Bola de Ouro. Melhor jogador do mundo, olha só o preconceito, não adianta. Tem que ser, só elegem jogadores que estão no futebol europeu, até o segundo e o terceiro colocado. Corinthians bate o Al-Sadd nas semifinais aí do Mundial, vai pegar o Real Madrid que meteu 3 no Al-Ahly. Só conferindo, o Cristiano foi o artilheiro da Libertadores com 11 gols. E o Kantezinho, novamente o rei dos passes aí com 8. Tá aí a taça do Mundial, rapaziada, bora correr atrás dela. Agora sim, um grande jogo, né? Difícil pra caramba, Real Madrid é muito apelão aqui no jogo. Hey, deu um BOzinho ali, ó, tem jogadores lesionados, o Cássio tá jogando, acredite se quiser, ele foi pro gol, mas a gente tem um bônus, né? Vamos botar o bônus porque não dá, né? O Cássio, cara, não pode jogar. Pjanic tá no lugar ali também do Kanté, deve ser lesão, algo do tipo. Aqui, bola aberta pro Mahrez, vai linha de fundo, meteu 3 dedos nela, subiu defesa, tirou, voltou de novo com o Corinthians. Aí o Ney, tocou na boa pro Papai Cris, já girou batendo, bola amortecida, sobrou de boa pro De Gea. Vamos tentar escapar, cara, tem várias opções, o Corinthians achou esse passe, Mahrez, deu sorte demais, vem na boa, olha o goleiro, ai, bola de cobertura, ele não saiu pra tentar o bote. Pra falar que o Cássio não jogou mais o Mundial na carreira, né, mas agora vai saindo pro Bono, porque a gente só vai nos caras que eram da Arábia, né, é a obrigação aí do Sheik. Bola pro Kanté, já preparou, mandou, espalma De Gea, vem Sadio Mané, na sobra ele tava impedido, e bem pouquinho, né, quase nada. Mais uma falta, vai experimentar, golaço! Golaço do Real Madrid, que sapatada do Alaba. Olha aí, moleque, bateu no travessão, que ficou dentro do gol. Dava até pra bater, mas tá de muito longe, né? Vamos mandar ela coxinha. Cristiano, protegeu, tocou. É pro Neizinho, tentou, na boa. Abertura, Alex Telles, já caprichou. Bola pro Neymar, Neymar devolveu pro Cristiano. Ele girou o corpo, moleque. Já tem mais uma bola chegando pro Savic, já olhou na frente, é o Neizinho. Neizinho da maldade, rolou ela pro Cristiano de primeira! Mais uma vez De Gea, tá pegando até pensamento. Outra bola sobrando, Mahrez dentro da área, marcação veio, ele tocou. O Mané defendeu, dominou pro Neymar, explode na defesa. Outra bola sobrando, aí o Ney já gira pro chute, limpou 2 no lance, golaço do Neymar! Que golaço! Gol do Corinthians! Gol de Neymar Júnior! Tira até a camisa pra comemorar. E aí, mano, olha só. Bola explodiu no Militão. Voltou com ele. Aquele cortezinho de letra, a gente tirou 2 da jogada. E mesmo sofrendo a falta, conseguimos finalizar pra rede. Real Madrid chega, bola ali, o Kanté consegue afastar. E a gente pode ligar um contra-ataque, ó, na moralzinha mesmo. Pjanic. Pjanic pianou e pegou. Já tem bola pro Alex Telles. Olha ali na meiuca, cara. Domina o Neizinho. Já tem cartão amarelo, tem que tomar cuidado. Bola sobrou pro Mahrez. De Gea. Domina no meio-campo. Cristiano veio buscar essa aqui. Bola dele pro Neymar. É só caprichar, Neizinho. Neizinho. Gol do Corinthians. Neymar Júnior. Virou pra cima do Real com 2 dele, hein, cara. E olha só, Cristiano até agora não fez a lei do ex, mas essa bola nas costas do Carvajal ali foi espetacular.
Bola lançada pro Vini Júnior, vamos bloquear o chute, ele girou, ele preparou na trave! A bola não entra e a gente deu muita sorte. Agora pode ter até o contra-ataque para matar esse jogo, o Cristiano passou. Bola pro papai, o Militão protege, não deixa a gente passar mais nem a pau. Rodrigo, eita, bola pro Vini. Boa, Bonu, goleirão pega. E já sai ela com Alex Telles. Marcação do Real tá doida. A gente tenta segurar aqui no ataque. Sai de Mané, na moralzinha mesmo. Meteu um bolão pro Cristiano. Olha o Militão querendo entregar a paçoca. Quase entrega, vai acabar o jogo. Vamos ter mais uma bola, Cristiano tá impedido, Marres não toca. Agora ele tá em condição, toca pro papai. Lei do ex, papai, lei do ex. Com golaço do Cristiano. Acabou. Gol do Corinthians. Pra atrocidade, o Real Madrid que já tinha se demandado pro ataque. Um golaço do Cristiano de cavadinha. Nojento, Cristiano. Olha só onde tá o Roger Guedes. Que curioso, mano. Calvo Guedes entrando no jogo com a camisa do Real Madrid. Loucura, loucura, loucura. Pra encerrar esse videozão com esse titulaço, mano. Jogaço nessa decisão. Os gols aí, o Neymar também tirando a camisa, metendo o golaço de fora da área, virando o jogo. Cristiano jogou muito também, deu uma assistência e matou o jogo com o terceiro. Ele tem que levantar a taça do Mundial. Mais uma pra carreira do Robozão. E é o tri mundial do Corinthians, né? Campeão em 2011, se eu não me engano, 2012, e agora ganhando em 2023/2024. Tamo junto sempre, rapaziada. Quem curtiu o vídeo, compartilhe. Não se esqueça de deixar o like, isso ajuda demais. Se curte o meu conteúdo e quer virar membro, vire agora mesmo. Em breve a gente vai ter umas coisas bem insanas aí pros membros. Tamo junto e até a próxima!